apartamento, um pedaço de Saigon. Me disse adeus no espelho com batom. Vai me estrelar, iluminando toda esta cidade como um céu de luz neon. Seu brilho silencia todo sono. Às vezes você anda por aí, brinca de se entregar, sonha pra não dormir. E quase sempre eu penso em te deixar, e é só você chegar pra eu esquecer de mim. Anoitecer, olho pro céu e vejo como é bom ter as estrelas na escuridão. Espero você voltar pra Saigon. Espero você voltar a Saigon. Tantas palavras, migas palavras. Nosso apartamento, um pedaço de Saigon. Disse adeus no espelho com batom. Seu brilho silencia todo som. Às vezes você anda por aí, brinca de se entregar, sonha pra não dormir. E quase sempre eu penso em te deixar, só você chegar pra eu esquecer de mim. Anoitecer, olho pro céu e vejo como é bom ter as estrelas na escuridão. Espero você voltar a Saigon. Olha, eu nasci no Rio de Janeiro, em dezembro, tem que dizer tudo, tem que entregar tudo, não, né? Eu posso entregar, não tem problema. Nasci no Rio de Janeiro, no dia 6 de dezembro de 1946. Cantar, assim, eu sempre fui muito ligado em música, desde pequenininho eu escutava muito rádio, né? E tinha, escutava muito... Calbi Peixoto, Nelson Gonçalves, Anísio Silva,
né? Ainda peguei um pouquinho de Orlando Silva, Silvio Caldas, enfim. E, quer dizer, eu comecei a ouvir esses cantores maravilhosos e depois veio João Gilberto, que eu escutei assim, no rádio, assim, pela primeira vez que o disco foi tocado, no dia em que o disco foi tocado pela primeira vez, eu escutei. Então, eu acho que... eu acho que chega de saudade, né? João Gilberto não foi chega de saudade? O primeiro disco dele, é isso mesmo. E a partir dali, então, eu comecei a prestar muita atenção no que era feito, o que era cantado anteriormente, né? Mas essa coisa de chegar e quebrar tudo e cantar com uma vozinha, fazendo uma divisão totalmente diferente, isso marcou muito para mim. Ah, sim. Quer dizer, eu venho de uma infância pobre, mas assim, aí eu comecei a trabalhar com 13 anos de idade. E aí, eu era office boy no Rio de Janeiro, e ao mesmo tempo em que eu estudava também à noite, e até chegar na Faculdade Nacional de Direito, que foi onde eu comecei a cantar num festival de música estudantil lá da faculdade. Olha, as músicas foram compostas por uns dois meninos, meus colegas de turma, que era o Zé Luiz e o Wilson Camarão. Eu confesso a você que eu não tenho nenhuma gravação dessas músicas, assim. E como isso aconteceu há 40 anos atrás, então fica difícil para mim lembrar assim, um pouco das músicas. Olha, o festival da faculdade foi interessante porque eles foram lá, a gente passou no vestibular, entramos para a Faculdade Nacional de Direito em 1970, e eles souberam que acontecia anualmente lá um festival de música. E eles foram lá, escondidos de mim, e me inscreveram nesse festival. Aí eu falei, mas como vocês fazem um negócio desse comigo? Ele disse, não, você tem uma voz muito legal, não sei o quê, você tem que cantar, não sei o quê. E eu fiquei assim, uma raiva danada, porque, quer dizer, eu gostava de música, cantava para mim, assim, mas subir num palco e cantar para mim, aquilo era um absurdo, né? Mas aí eles me escreveram lá e eu falei, cadê as músicas? Eu disse, não tem música não, mas até lá o festival a gente arranja. Aí apareceram lá com as músicas e eu fui participar do festival. Eu me lembro que eu classifiquei as músicas em segundo e terceiro lugares, assim. E ainda ganhei o prêmio de melhor intérprete. Assim, depois do festival, lá na faculdade, a classe, minha turma inteira, toda vez que eu entrava em classe, eu disse, e aí, vai continuar, não vai cantar, não sei o quê. Eu falei assim, gente, me deixa em paz, eu não quero saber disso, eu quero estudar, quero ser diplomata, eu queria ser diplomata. Né? Eu disse, não, nada a ver, não sei o quê. Aí começaram a me buzinar demais. Aí eu falei assim, gente, o que, é que eu vou fazer com esse pessoal? Aí comecei a prestar atenção, falei assim, como eu faço? Eu não conheço ninguém no meio artístico, não sei. Até o José Messias me deu assim, uma força no início. Ele tinha um programa nas tardes, lá na TV Rio, lá no Rio de Janeiro. E aí ele me chamou, assim, logo que acabou o festival, eu fui lá umas duas tardes, cantei, enfim, mas não queria absolutamente nada com isso. Até que um dia eu vi o programa do Flávio Cavalcante, que ele era o programa número um do Brasil, né? Ia o Brasil inteiro aos domingos. E ele abriu lá um concurso de cantores. E inicialmente se chamou A Grande Chance, depois é que se tornou Mercado Internacional de Talento. E aí eu fui lá, fui fazer um teste, fiz o teste com a Carminha Mascarenhas e com o pianista Anselmo Mazzoni. E como era na garagem do escritório do Flávio, então ele ficava lá de cima do escritório dele, ele abria as janelas e ele ficava ouvindo tudo que estava acontecendo lá nos testes, né? E aí a Léa Penteado, que era a secretária dele, chegou na janela e falou assim, quem é esse? Quem é que está cantando aí? Não sei o que. Aí eu me mostrei. E aí já no domingo seguinte, assim, eu já estava cantando, já estava participando do programa do Flávio A Grande Chance.
Aí eu, enfim, aí eu fui, comecei a concorrer nas etapas eliminatórias no concurso do Flávio Cavalcante, até que chegou a final, no Teatro Municipal, num domingo de junho de 1972. Agora, a escolha da música é que é interessante. Os meus concorrentes, assim, quer dizer, os cantores que participavam do concurso, né? E eles muito preocupados, assim, em mostrar muita coisa, assim, de música, de voz, né? De formação musical, de uma série de coisas, né? Então, eles escolheram músicas poderosas, né? E eu, quando fui ao encontro do Erlon Chaves, que era o maestro do concurso, e ele me perguntou: Emílio, qual é a música que você vai cantar? Aí eu falei: Chiclete com Banana. Ele tomou um susto. O quê? Eu falei assim: vou cantar Chiclete com Banana. Você tem certeza? Eu falei assim: absoluta, Erlon. E aí foi uma coisa maravilhosa, porque o Teatro Municipal ficou de pé, ficou me aplaudindo mais ou menos 5 minutos, mas eu não ganhei, tá? Eu fiquei em quarto lugar. Mas foi muito bom, maravilhoso. Bota o pipop no meu samba, canto de samba, pegar no tamborim. Quando ele pega com pandeiro e no zabumba, quando ele aprender que o samba não é bomba, aí eu vou misturar Miami com Copacabana, X-Lex sem mistura com banana, e o meu samba vai ficar assim. Eu quero ver a confusão. Meu samba rock, meu irmão, é, mas em compensação, eu quero ver o boogie-woogie de pandeiro e violão. Quero ver o tio Sam de frigideira com a batucada brasileiro. Só bota e bate no meu samba quando o tio Sam pegar no tamborim. Ele pega no pandeiro e nos abumba, quando ele aprender que o samba não é bumba, aí eu vou misturar Miami com Copacabana, Chiclete se eu misturo com banana, e o meu samba vai ficar assim. Eu quero ver a confusão. Eu samba rock, meu irmão, é, mas em compensação, eu quero ver o rio de pandeiro e violão. Quero ver o tio Sam de frigideira com uma batucada brasileiro. Eu quero ver a confusão.
falaram tanto de você, disseram coisas de você. Não ligue amar, é mesmo assim. Em nosso amor, ninguém dá fim. Amor, vem, vamos sorrir. Amor, vem, é, eu não vou partir. Não quero ver você chorar. Não ligue não, amor, você vai ser feliz. Não ligue tanto para o que essa gente diz. Não ligue não, amor, a dor já vai passar. Amor que é bom, nós temos muito até. Ah, é assim, eu no programa do Flávio eu tive a felicidade de estar sendo visto por muita gente, evidentemente, que era um programa número um do Brasil. E aí o Flávio recebeu um telefonema numa das minhas apresentações num concurso, que era o Doval Ferreira, que era o diretor da gravadora CID. E ele falou para o Flávio assim: Esse cantor aí ganhando ou perdendo o concurso, ele já é meu contratado. A Doval Ferreira, meu querido amigo, então ele foi comigo, ele me levou para o Lincoln, aonde eu comecei a cantar. O Lincoln estava voltando com a banda dele e aí eu comecei a trabalhar com o Lincoln e com o Durval ao mesmo tempo, né? Porque o Durval era diretor musical do grupo Dead Lincoln. Era mais ou menos a cabeça, assim. E o Lincoln era foi o conjunto assim, de maior sucesso, né? no Brasil. Assim. Então isso aí, eu tenho uma lembrança muito grande, porque foi assim, uma das minhas primeiras oportunidades, assim, como cantor de baile, assim, crooner de baile, que era uma época maravilhosa. Nunca mais quero amar, já perdi a ilusão. O que sofri, que chorei por um grande amor, não esquecerei. Nunca mais vou sofrer por amor, nunca mais. Sou mais feliz, triste assim. Vivo sem ninguém, vivo só pra mim. Mas quero amar, já perdi a ilusão. O que sofri, que chorei por um grande amor, não me esquecerei eu não. Nunca mais vou sofrer por amor, nunca mais. Feliz, triste assim, vivo sem ninguém, vivo só pra mim.
feliz, triste assim. Vivo sem ninguém, vivo só pra mim. Sou mais feliz, triste assim. Vivo sem ninguém, vivo só pra mim. Johnny, eu conheci o Johnny no Rio de Janeiro porque eu tinha acabado de fazer uma temporada longa numa boate chamada Fossa, lá no Rio de Janeiro, na Praça do Lido. E um certo tempo depois, o Johnny foi fazer uma temporada na Fossa. E aí eu fui conhecê-lo. E ficamos, assim, muito amigos mesmo, que é um compositor que eu tenho o maior carinho, assim, o maior respeito. E aí comecei a cantar muitas músicas do Johnny, né? Eu gravei muitas músicas dele. E é só olhar, depois sorrir, depois gostar. Você olhou, você sorriu, me fez gostar. Quis controlar meu coração, mas foi tão grande a emoção. De sua boca ouvi dizer, quero você. Quis responder, quis te abraçar, tudo falhou. Porém você me segurou e me assim. E aí então eu era do Castro da Poligram. E o meu querido Roberto Menescal me chamou assim, na sala dele e me falou que iria acontecer um festival, acho que é MPB Shell, uma coisa assim, e que ele gostaria que eu participasse do festival. Então ele me mostrou uma música que era do Paulo Debétio e do Paulinho Rezende, que era um samba, né? E eu, com aquelas minhas manias de querer mudar tudo sempre, né? Aí eu falei, eu até participo do festival, mas se você me deixar fazer alguma coisa nessa música, né? Aí ele falou, o quê? Eu falei assim, eu vou levar essa música para o Lincoln Olivetti fazer o arranjo. Então levei para o Lincoln Olivetti, que é um músico, um arranjador, um maestro maravilhoso. E ele falou para mim assim, eu vou fazer um arranjo para você que é inesquecível. E fez. Música.
pelo amor de Deus, clareia a minha solidão. Acende a luz do teu perdão. Apaga esse adeus olhar. Faz do menos meu receio sem nenhum valor. Desperta o nosso imenso amor. Não custa nada perdoar. Como você virou tatuagem no meu pensamento e no meu coração. Veio uma estranha miragem à beira dos olhos e longe das mãos. Perdoa meu amor. Pobreza maior que o perdão. Não há no reino da paixão, não. Perdoa meu amor. Pobreza maior que o perdão. Não há no reino da paixão. Pelo amor de Deus, clareia a minha solidão. Acende a luz do teu perdão. Apaga esse adeus olhar. Faz dos meus receios sem nenhum valor. Desperta o nosso imenso amor. Não custa nada perdoar. Você virou tatuagem no meu pensamento e no meu coração. Feito uma estranha miragem à beira dos olhos e longe das mãos. Perdoa meu amor. Pobreza maior que o perdão. Não há no reino da paixão, não. Perdoa meu amor. Pobreza maior que o perdão. Não há no reino da paixão. Pelo amor de Deus, clareia a minha solidão. Acende a luz do teu perdão. Apaga esse adeus do olhar. Faz dos menos meus receios sem nenhum valor. Desperta o nosso imenso amor. Não custa nada pelo ar. A Menescal, é? Você quer saber de Menescal? Ah, Menescal, maravilhoso. Menescal é numa época em que eu estava sem gravadora, né? E ele já tinha sido meu diretor na Poligram. E ele, então, começou a me procurar. Mas ele estava sabendo que eu não queria mais gravar, que eu queria só ficar fazendo shows, que eu adoro fazer show, né? E eu não gosto muito de estúdio. As minhas gravações são sempre muito rápidas, muito... E ele sabia que eu não queria gravar tão cedo, por causa desse trauma de ser dispensado de gravador, essas coisas todas. Ele então mandou me chamar, mandou me procurar, e eu fui ao encontro dele. E ele me disse assim, olha, eu sei que você não quer gravar mais, já estou sabendo de tudo, mas eu tenho aqui um projeto que o Heleno Oliveira me pediu para participar, mas a única pessoa que pode cantar esse projeto é você. Eu falei assim, ai meu Deus do céu. Aí eu fui, tá bom, vamos lá ver o que é isso. Ele falou assim, eu já gravei, ele falou assim, eu tenho aqui gravado já algumas... Ele sabia todos os meus tons, né, porque ele foi meu diretor na Poligram há muito tempo. Aí ele mostrou, olha, as músicas são essas aqui, assim, essas faixas, tem que fazer, são faixas assim, em pupurrizinhos de três músicas, assim, duas, três músicas, assim, e... para fazer um resgate da música brasileira, que no momento está muito mal executada, muito pouco comprada. E aí fizemos as Aquarelas Brasileiras, que começou exatamente em 1988. E a partir dali fizemos 7 aquarelas, né? Com muitos sucessos assim, dentro delas. Assim. Eu também tinha oportunidades ali dentro das aquarelas de cantar músicas inéditas, de fazer lançamentos de músicas inéditas. Então vamos relembrar aqui um
uma música das Aquarelas. Era só isso que eu queria da vida, uma cerveja, uma ilusão atribuída, e me dissesse uma beleza, com a intenção de um beijo doce na boca. A tarde cai, não te levanta magia, quem sabe a gente vai se ver outro dia, quem sabe o sonho vai ficar na conversa, quem sabe até a vida paga essa promessa. Muita coisa a gente faz, seguindo o caminho que o mundo traçou, seguindo a cartilha que alguém ensinou, seguindo a receita da vida normal. Mas o que é vida final? Será que é fazer o que mais mandou? É comer o pão que o diabo amassou? Perdendo da vida o que tem de melhor. Senta, se acomoda à vontade, tá em casa, toma um copo, dá tempo, e a tristeza vai passar, deixa pra amanhã, tem muito tempo. O que vale é o sentimento e o amor que a gente tem no coração. Era só isso que eu queria na vida, uma cerveja, uma ilusão atribuída, que parece uma verdade chinesa, com a intenção de um beijo doce na boca. A tarde cai, noite levanta magia, quem sabe a gente vai se ver outro dia, quem sabe o sonho vai ficar na conversa, quem sabe até a vida paga essa promessa. Muita coisa a gente faz, seguindo o caminho que o mundo traçou, seguindo a cartilha que alguém ensinou, seguindo a receita da vida normal. Mas o que é vida final? Será que é fazer o que o mestre mandou? É comer o pão que o diabo amassou? Perdendo da vida o que tem de melhor. Senta, se acomoda à vontade, tá em casa, toma um copo, dá tempo que a tristeza vai passar. Deixa pra amanhã, tem muito tempo. O que vale é o sentimento e o amor que a gente tem no coração. Então senta, se acomoda à vontade, tá em casa, toma um copo, dá, e a tristeza vai passar. Deixa pra amanhã, tem muito tempo. O que vale é o sentimento e o amor que a gente tem no coração. Ah, Dick Farney, cara. Dick Farney é assim. Eu, depois de fazer as sete aquarelas, eu quero dar um tempo dessas aquarelas brasileiras. Aí o João Araújo, isso depois de vender milhões e milhões de discos, né? Aí o João Araújo falou assim, ele não quer mais fazer as aquarelas, né? E o que é que ele quer fazer? Agora, eu acho isso o máximo, né? Porque o diretor de uma gravadora mandar perguntar para o cantor o que é que ele quer fazer, né? Então, isso foi muito legal. Eu cheguei de uma viagem, de uma turnê, e em casa comecei a dar uma olhada nos meus discos, nos meus CDs. Aí eu comecei a pegar os discos do Dick Farney para ouvir. E falei assim, gente, eu vou escutar um pouco de Dick Farney hoje. Assim. E foi me dando assim, uma vontade imensa de cantar aquelas canções, aquelas músicas. Né? Então, eu respondi a pergunta de João Araújo. Diz para ele que eu quero fazer um disco em homenagem ao Dick Farney, que foi um disco maravilhoso chamado Perdido de Amor. Vou mostrar uma canção que foi lançada pelo Dick. Existem praias tão lindas, cheias de luz. Nenhuma tem o encanto que tu possuis. Tuas areias, teu céu tão lindo. Tuas sereias, sempre sorrindo, sempre sorrindo.
pelas manhãs, tu és a vida a cantar. E a tardinha, o sol poente, deixa sempre uma saudade na gente. Copacabana, o mar eterno cantor. Ao te beijar, fico perdido de amor. E hoje vive a murmurar. Só bate Copacabana. Eu grande amigo, querido, saudoso também, eu, nós éramos assim, muito ligados assim, muito parceiros assim, a gente, ele sempre ligava, mandava Ivone Cassu ligar assim, liga lá para o Emílio, para ele, para a gente jantar assim, no restaurante que tinha lá em Copacabana, que ele adorava ir lá no Posto 6, e ele sempre tinha aquele jeitão dele assim, muito difícil, né, a gente brigava muito justamente por esse comportamento agressivo dele, mas a agressividade dele era pura defesa, né? Porque era uma pessoa maravilhosa. E aí, então, eu tive a oportunidade de fazer um disco em homenagem a ele. Ah, o disco se chamou Com um Sorriso nos Lábios. E todo disco, todo show meu eu faço questão de sempre colocar uma música dele, porque ele faz muita falta à música brasileira. E a vida o que é, diga lá, meu irmão, ela é a batida de um coração, ela é uma doce ilusão, eu, mas e a vida? Ou é sofrimento, ela é alegria ou lamento. O que é meu irmão? Há quem diga que a vida da gente é um nada no mundo. É uma boca, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem diga que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Você diz que a luta é prazer, ele diz que a. Ela
diz que melhor é morrer, pois amada não é, e o verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça, e na moça eu ponho uma força na fé. Somos nós que fazemos a vida, como der ou puder ou quiser. Sempre desejada, por mais que esteja errada, ninguém quer a morte. Só saúde e sorte. E a pergunta roda, e a cabeça agita. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Viveu e não terá vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar, o eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor, será. Mas isso não me impede que eu repita. É bonita, é bonita e é bonita. Oh, viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor, será. Mas isso não me impede que eu repita. É bonita. Assim, Tom e Vinícius, né, é impressionante assim, a capacidade, né, a versatilidade da dupla, né? Fizeram músicas maravilhosas, assim, inesquecíveis, assim, para todo e sempre, né? E eu fico assim, muito honrado e feliz de ser um cantor, né, que pode cantar Tom e Vinícius. Só dançando, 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 só dançando. Só dança o samba, vai. Só dança o samba, só dança o samba. Vai, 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 vai. Só dança o samba, só dança o samba, vai. Já dancei o twist até demais, mas não sei me cansei do calypso ao tchá, tchá, tchá. Só dança o samba, eu só danço o samba. Só danço samba, vai. Só danço samba, eu. Só danço samba. Só danço samba, vai. Já dancei no twist até de um ar, mas não sei, cansei do calypso ao tchá, tchá, tchá. Samba, oh. Só danço samba, eu só danço samba, vai, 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 oh yeah. Só danço samba, eu só danço samba, eu só danço samba, vai, tá. Até demais.
estou sem me vencer. Do Carlinhos ao tchá tchá tchá. É o samba, só danço samba. Eu só danço samba, vai.